Acerca da diminuição do número de alunos por turma. A primeira vez que me recordo de o ter feito foi em 2001 e, portanto, já tem alguma longevidade este exercício e esta insistência. Passaram diversos governos, nós mantemos o mesmo ponto de vista. É necessária uma dimensão otimizada das turmas para que o esforço pedagógico seja eficaz, para que a capacidade de transmissão de conhecimentos encontre o meio adequado. Não deve haver um excesso de alunos por turma, porque isso dificulta as aprendizagens, diminui a qualidade na escola pública. E, portanto, aqui estamos a defender um máximo de 22 alunos para o caso do secundário. Dizem-nos agora, as bancadas da direita, que essa é a dimensão média das turmas, de acordo com o relatório do Conselho Nacional da Educação. Bom, mas então, se essa é a dimensão média, estipulemos isso como teto, como limite das turmas. E assim poderíamos realmente dinamizar e enriquecer a qualidade pedagógica e, ao mesmo tempo, contribuir para recuperar para o sistema milhares de professores que deles foram excluídos. E, portanto, invariavelmente nós temos defendido este ponto de vista. Não mudámos de opinião ao longo dos anos acerca do número de alunos, nem foram mais, nem foram menos, foram sempre exatamente estes que nós viemos a propor. E creio que é mais uma vez um desafio, e não meramente um exercício retórico, para que as bancadas da maioria façam uma reflexão. A verdade é que o número de alunos por turma está a aumentar, o segmento acima de 25 de alunos por turma aumentou e já temos pelo menos 4% de turmas acima de 30 alunos, o que é manifestamente uma distorção na capacidade pedagógica e na qualidade da escola pública.